Olá meu povo, tudo de boa? Reizinha aqui trazendo mais um vídeo pro canal, galera. E hoje uh, é um vídeo que eu tava devendo para vocês há um tempo. Uh, vocês sabem que eu já fiz é, três vídeos, né? Um da, da, os três da nossa série de caminhos perfeitos, digamos assim. Um de como conseguir muito giro metal, o outro como conseguir muito filamentos de hélio. E o outro, como conseguir muito ferro de líquido. Se você jogando Destiny entende, você sabe que eu pulei um planeta. né? Se a gente for seguir na ordem Terra, Lua, Vênus e Marte, se não me engano, eu pulei Vênus. Por quê? Porque eu vi a necessidade de mostrar primeiro o ferro de líquido. Porque uma galera estava me pedindo. Mas também agora uma galera está me pedindo para eu mostrar um caminho que eu gosto de fazer para conseguir muito floração espiritual. Deixa eu mostrar aqui, floração espiritual, tá vendo? Para mim é um caminho que eu costumo fazer bastante por causa das outras missões. Cadê? Mate 10 ou ultra majores decaídos. Essa missão quando sempre vem, essa missão é antiga para mim. Nossa, faz muito tempo que eu não jogo Destiny. Essa missão é antiga. Então, quando eu vou fazer essa, eu acabo coletando muita floração espiritual. Se você já viu meu vídeo de, de onde matar os 10 outras majores da colmeia é, decaídos e Vex, você sabe para onde eu estou indo nesse instante, onde eu mato os decaídos. Então vamos lá, só para mostrar pra vocês. É, que eu, Realmente eu assumo, eu tava devendo isso, eu tava em falta com vocês, mas está aqui, calma, calma. Não precisam reclamar comigo, está aqui. <laughs> eu quero falar para vocês que hoje eu pretendo trazer, no dia que tá saindo esse vídeo hoje... Quarta-feira é, tem mais dois vídeos para sair no canal, ou seja, hoje tem três vídeos no canal. Eu queria que você visse mais tarde e voltasse aqui, né, para dar uma olhada. Então é, vamos, vamos começar o caminho. Você vem pra cá, eu já segue o caminho que eu vim, vem pra cá e começa aqui pela esquerda. Uh, é ali em cima que eu mato, tá? Você, você vai ver. É em que eu mato os 10 ou ultra majores decaídos, no caso, né? Já mostrei, tô dando spoiler de um vídeo antigo. <laughs> Mas é, dá uma olhada lá no canal que, que tem esse, esse vídeo no Matar os três tipos de, de, de ultra ou major. É, quase não sai. Ah, o primeiro lugar, galera, que eu, eu sempre explico pra vocês: caverna é sempre um ponto de possível spawn de baú. Caverna sempre não sempre pode dar baú. Lembre-se, pode não é, não é regra que vai ter baú, entendeu? Mas você olha, fique atento pra cá, porque pode ser que tenha baú aqui. Não custa nada olhar, sempre olha. Mas geralmente nos primeiros, quando a gente chega, não, nunca tem, porque é o primeiro que, dá, que atualiza é o primeiro que atualiza o mapa. Então, geralmente não tem no começo. Mas eu, ó, se você tiver um nível muito, muito baixo. Não aqui não é um lugar tão bom para você vir porque os inimigos são chatinhos, entendeu? Eles não são difíceis só nível 11, 12, mas eles são em grande quantidade. Se você tiver no mesmo nível que eles, vai dar problema. Mas seguindo por aqui, eu não gosto de entrar aqui, não. Eu sempre ignoro, passo por aqui Porque sei lá, vai que desatualiza o mapa. Desatualiza o chunk de mapa aqui, né? Então, deixa eu tá, subir aqui. Próximo ponto é aqui outra caverninha aí para vocês. Ah, e sempre atentos, galera, que não tem, não tem fórmula mágica no Destiny. E eu falei isso num vídeo aí atrás, eu acho que foi do Ferro de Eli que um, um brother me corre e falou: "Ah, que eu que eu até comentei que dava para derrubar o Aten, né? Mas eu falei dava". E ele falou: "Ah, você tá errado", ou oh, assim. Você disse que dá para derrubar o e Não, galera, era uma das facilidades do jogo. Que, não, que fogem da linha. É um, um, um ponto fora da, da curva, no caso, né? Então, olha aqui, mais um baú aqui, ó. Não, primeiro baú, no caso, né, galera? Ó, duas florações espiritual. Ah, eu vou começar a contar, mas depois eu vou me perder, então. <laughs> não adianta eu nem começar. Legal, é isso. Uh, tem física. Beleza. Leva o dano assim mesmo. Caraca, moleque, que dia que é isso. Sempre entram, olha. Mais um baú, galera. Mais duas florações espirituais. Quatro no totalis. Uh, ali tem os inimigos chatos. Não tem os inimigos chatos. Galera, eu uh, vou tentar passar agora no, no vídeo aí. o lugar. Olha ali. Ah, nem preciso. Eu ia mostrar pra vocês um lugar onde dá spawn desses, desses trequinhos aqui, sabe? e rapaz. Onde dá spawn que eu tava passando antes. Mas, é, eu vou passar também, mas. Uh. Tá vendo? Quero ver pegar esse, esse danado desse baú aqui. Ah, calma, que, que, que aí é questão de honra agora. Bora, Bora, Rezinho. Bora, abaixo. Beleza. Olha aí, galera. Tá vendo? Sempre atento. Seis florações espirituais. Vou deixar passando aí agora é, um vídeo de, de eu achando a floração espiritual ali em cima. Então, vamos continuar, né? É. Seguindo o caminho. Sabe por que eu venho pelos cantos? Porque pelos cantos é mais difícil de encontrar de longe. Então você vai, vem passando. Depois que você passa, você vem olhando para pelo meio também, entendeu? Para não deixar passar nada. Nada. Olha aqui, ó. Tá vendo? Sempre olhando. Sempre... Quem acredita sempre alcança. Ei, coisa doida, hein? O que, é que você tá falando, rapaz? O que você tá falando é uma burrice. Sete. Sete floração espiritual. Ah, então vamos seguindo... Continuando nosso caminho milagroso, perfeito e maravilhoso. Série de caminhos perfeitos. Aguardem, que não acabou aqui. Vocês sabem que a expansão está vindo. E mais um baú também. E vão trazer novos planetas. Oito. Oito, floração Espiritual. Vão trazer novos planetas e mais itens pra gente caçar, né, galera? Porque a gente gosta de quê? De item. Quero itens. Quem atira em mim, caramba, cadê Tirar na mãe Vocês já viram o vídeo do, do Advanced Warfare Que eu lancei, galera, meu, minha primeira gameplay no PC Nossa, eu sou muito noob no meio do PC Vocês sabem que eu jogo no PS3, né Aqui no Destiny eu jogo no PS3 Mas eu comprei pro PC Porque meu PC roda 60 FPS Full HD e... Zaz, e zaz, e zaz, Então Comprei pra PCzinho Uh, sou muito noob no PC. Mas estamos aí pra melhorar, né, galera? Sempre tentando melhorar a gameplay. Sempre vai olhando também aqui pro meio, ó. Ali? Já peguei. Sempre vai olhando uh, por aqui pelos cantos, Olha lá, outra floração. Cuidado pra não sair do, do chunk do mapa, lógico, da área. Pega, pega e volta, não vai muito mais pra dentro, não. Porque esse é o caminho, senão você desatualiza os mapas. 9, 10, sei lá, quantas mas sempre olhando, sempre olhando, sempre olhando, mais uma aqui, doze, uh, sei lá, com uma volta, mais um, mais um, mais um, treze, vou chutar três, galera, porque eu venho falando e <laughs> me perco, me perco nas minhas maluquices e pensamentos. Mas é, galera, é como você já tem a noção, né? De como funciona a nossa farm, nosso caminho perfeito para conseguir os determinados itens. Olha lá, outro. Uh, tá vendo? Quando eu termino ele já recarrega novos chunks, novos spawns de itens para você caçar mais. Então, como você já sabe, como funciona, né? Funciona assim, para quem não sabe. Terminou o caminho, terminou aquele caminho, a gente vai voltar aqui, que é justamente o lugar onde a gente começa. Ou seja, daqui. Continua fazendo o mesmo caminho. Quando terminar, você vai estar tá aqui e você vai continuar o caminho. Vai fazer isso indefinidamente até conseguir a quantidade de itens que você necessita: 10, 20, 30, 40. Não sei quantas vezes você precisar. Você vem aqui nesse caminho e faz isso. E aproveita e faz a dos 10 ou ultra maiores decaídos, né? No caso, então, galera, vou andando por aqui, terminando o vídeo. Mais um baú. Tá vendo? Se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei. Ui, fragmento dente! Tá bom, se você gostou desse vídeo, deixa seu gostei aí Compartilha o vídeo nas suas redes sociais Facebook, Twitter, Google+, Plus chama seu pai, sua mãe Seu irmão, sua irmã, todo mundo da sua família pra ver vídeo do Rezinho Manda um abraço e um beijo meu Pra eles, manda se inscrever no canal também Se você não for inscrito, também se inscreve para não perder os próximos vídeos, hein galera é, se você já for inscrito Muito obrigado pelo seu apoio é, Então é, vou, vou finalizando o vídeo por aqui Fiquem todos bem Valeu Falou